Gente, isso aqui é um pé de tamarindo. Tá carregadinho. Quando eu era criança, eu chamava isso aqui de pichilobe. Não sei onde eu arrumei esse nome. Mas eu quase fiquei doente uma vez porque eu queria comer esse tal de pichilobe. Fiz a minha mãe procurar na casa de uma senhora lá, que eu falei pra ela que tinha, uma senhora que chamava Maria. E eu fui lá com meu irmão para buscar esse tal de pichilobe. Fiquei toda feliz quando eu colhi um saquinho de papel cheio de pichilobe. Tá escutando, gente? As galinhas da Angola? Tô fraco, tô fraco, tô fraco. Porque elas estão longe daqui. Nem dá pra ver. Só aqui que tem umas galinhas debaixo do pé de laranja. Esse cachorro. Ali tá meu irmão. Dadinho! Olha aqui! Olha aqui, Dadinho! Olha aqui! Ah, não quer olhar? Tá bom. Vamos lá, mostrar mais um pouquinho do quintal. Tô indo. Olha ali quanto pallet. Os tetéis que fala, ou tetéus? Estão fazendo a festa lá embaixo. Deve ter ninho deles ali. Vou lá ver se eu pego eles. Vou mostrar pra vocês. Tem um monte. Ali as galinhas da Angola. Tô fraco, tô fraco, tô fraco. Elas estão fazendo um pentecoste aqui, gente. Ah, não sei o que elas estão vendo. Estão vendo cobra, sei lá o que elas estão vendo. E aí, barulho? Uma tarde gostosa de domingo. Muito bom aqui no sítio, gente. Não sei por que elas estão correndo tanto assim, gente. Agora eu vou lá para mostrar para vocês outra vez. Oi? Oi. Opa! Tô batendo a câmera lá no chiqueiro. Oi. Tudo bem? Tudo bem com você? Oi, porcada. Oi, oi. Olha lá que seco. Por certo, acabou de comer.
Agora tá descansando. Olha aqui as peças de aranha, gente. Quantas? Vamos ver aqui. Deixa eu ver aqui. A outra tá ali descansando. Eita, nós, hein? Opa! Assustou aí, dadinho. Isso, gente, que coisa linda. Ai, deu vontade de pegar no colo. Olha aquele ali, ó, miudinho. Olha lá o outro se coçando. Eles estão curiosos aqui, ó. Estão querendo saber o que, que é isso? O que, que é isso? Tô filmando vocês. Seu João. Só não tem uma atrás da vaca, não, que ela não se limpou ainda. Esse agora tá aí. Ela não estranha, seu João. Só que tá escuro aqui, seu João. Tá parecendo um carneiro. Tá mesmo, olha aqui, que bonitinho. Pronto. É porque a injeção, né, de Placentec, agora pra ela poder soltar a sujeira, né? Uhum. O mestre pegou a seringa, pergunta? Que coisa linda. Mas você não vai tentar tirar, esgotar ela um pouco? Agora? Que hora nasceu, seu João? Madrugada. Madrugada, eu não cheguei na hora, estava já. Tá. Ah. E as galinhas andam aqui dentro. Olha lá, ó. Ó, tem mais vaca lá atrás. Mas é mais inchaço, né? Às vezes já mamou bastante. Será? Ó. Oh. Tem que esgotar de tarde, tem que esgotar ela um pouco. Ui. Ela veio tão perto que perdi aqui o foco, gente. Não sei se ela vai deixar eu botar, né? Vou me querer só no celular, agora eu vou tirar leite seu só, só pra cegar. Fica boazinha, tá? Ela é mansa, né, seu João? Mansinha. Vou pegar nesse bar aqui mesmo. Se sair alguma coisa. Já vem essa inchaça, né? Será que sai alguma coisa, João? Não vai piar ela? Neguinha, você não era assim? Será que não tá dolorido, seu João? Hum? Ou ela tá estranhando eu? Será que não é, seu João? Acho que ela tá estranhando eu. Ai, rabada. Neguinha. Espera aí, seu João, eu vou sair daqui. Não sei o que, que o João Emílio está aprontando ali em cima. A dona Nelly, bem-vinda ali. Ah, é? Dadinho.
Pirulito? Pirulito? Ó, pirulito! Ó, pirulito! Peraí, cara. Você tava aprontando lá, hein, João? Hã? Fazendo arte, né? Tá jogado lá? Vou ver as peças. Olha a galinha aqui dentro, gente. Ela tem ninho aqui, Anélio? Será que é aqui? Será que é aí dentro do tambor? Não é, né? Oi, pessoal. É uma porca ali, Sérgio, ou é um porco? Acho que tá com fome essa moçada, viu? Tá medo, viu? De ver essas porcadas aqui. Eles são grandão. Essa galinha que tá cantando aqui. Ela tá ali debaixo, mas tá escura aqui. Deixa eu ver se eu acho ela. Eu já achei ela, né? Só que... Olha ela lá. Debaixo de um pé de primavera. Deve ter ninho. Por aí. Vamos ver o que, que tem aqui. Aqui, ó. Tem um ninho. Aí, ó. Tem dois ovinhos aqui. Ali embaixo não tem. É isso mesmo. Um pezinho de mamão ali. E na roça é assim, gente. É um pé de abóbora, um pé de mamão. Tiver ali, tem um pé de abóbora. Vou mostrar pra vocês o pé de abóbora. Olha a abóbora aqui. Outra mais ali no meio. Deixa eu ver se tem mais. Aqui outra. O tempo tá seco, gente.
Tá tudo empoeirado aqui. Deixa eu ver, aqui tem outra. E aqui tem mais porcos. Olha os focinhos aqui, ó. Olha que legal. Porcaiada. Tem um trator trabalhando ali em cima, não dá pra ver. Mas tem um trator ali preparando uma terra. Embora seja domingo, mas na roça não para não, gente. É sábado, domingo, feriado, dia santo, dia chuvoso, dia de sol, dia nublado. Todos os dias tem serviço na roça. Mais galinhas ali. E o galinho cantando aqui debaixo do pé de primavera. Porque é tão espesso aqui que não dá pra ver. Não dá pra ver. E eu tô numa posição muito ruim. Aqui o pé de bucha. Isso aqui, para quem não conhece, é bucha vegetal. Ó, aqui na cerca já tem bastante buchinhas. Pequena, bucha grande. Daqui uns dias já vai estar no ponto de colher. Quando elas secarem. Ó, essas daqui já estão madurando. Ó, lá na cozinha, perto do tronco da jabuticaba, tem uma abobrinha ali perto do caldeirão, uma abobrinha já colhida. Viu? Na roça é assim. É ovo, galinha, tem cachorro também. O cachorro tá machucado. Baruque. Mas o cachorro a gente não come não, viu? Ele tem uma galinhazinha. É, galinzé. Ou garninzé, como queiram. Olha que gracinha, gente. A mãe e os dois filhinhos. Ai, na roça é tudo de bom. Essa paz que tem aqui, não tem dinheiro que pague. Não tem mesmo, gente. Só quem mora na roça que sabe o valor que tem a roça. Ó, mais algumas aqui descansando, à sombra de uma laranjeira. Laranjeira ou limoeiro. Ali, eu vou virar aqui, mostrar o galo. Olha lá, ele tá correndo de mim. Vem aqui, rapaz. Olha lá. Olá, pessoal. Algumas pessoas não conhecem, mas essa baga aqui é do engazeiro. É engá gigante isso aí? É, tem o engá pequenininho.
pequenininho assim, né? Miudinho, que na minha opinião é mais doce. Depois tem esse ingá aqui, a árvore dele não é tão alta não. Só que esse aqui tá velho e tem até uma casinha de formiga aqui dentro. Tá cheio de formiga saindo por aqui, ó. Engraçado, mas tem um monte de formiga aqui. Olha, deixa eu abrir para vocês, com formiga ou não. Deixa eu abrir para vocês verem como é que é. Vamos comer. Tem gente que não conhece. A formiga tá, fez a casa aqui dentro, dá para vocês verem aqui, ó. Mas ele é bonito por dentro. Ele é bonito. Isso, isso aqui é de comer, ó. Meu cunhado, meu cunhado tá até comendo. Ele é meio seco, né? É, esse, só que esse aqui, pessoal, ó, ele é um pouco seco em relação ao menorzinho, né? O menorzinho, a carne dele é mais, como assim dizer, mais... É mole. Mole, mais... Úmida, né? Úmida, isso, eu queria dizer isso mesmo. Vamos ver como é que tá isso aqui. Tá doce. Bem doce. Não vai querer, João? Vai lá pegar um. E essa aqui, ó. Semente. É a semente. Tá vendo? Leva pra cá, João, porque ali tem formiga. Aí. Quer comer um pedacinho, Madalena? Agora não. O João tá do lado da luz, né? Não, não quero. Ó, gente. Ó, o velho tá quase dormindo ali sentado, gente. Que judiação. Bem. Ó, pessoal. Tá muito bom, viu? O cachorro também quer. Você quer? Só. Quer? Quer não? Quer não. Muito, tá bem docinha, viu? Apesar de estar um pouco seca. Mas, ó. Engazeira. Então, isso aqui... Cadê o pé? Tá ali embaixo, numa casa ali embaixo. Tá meio alguém escuro trouxe? Aí. Alguém trouxe? Tem mais aí? Ah, alguém pegar. Trouxe e deixou aqui, ó. E essa qualidade de formiga que vocês estão vendo aqui, elas gostam bastante. Sim, tá dele. Nascendo aí dentro. Já tá nascendo já aqui, ó. Ó. Tá nascendo já, gente, ó. Tá vendo? E se plantar isso ó. Aí? Já deu até raiz, ó. Não, ela nasce fácil, né? É uma planta fácil de nascer. Opa, perdi aqui. Tá vendo? Uma planta fácil. Nascendo dentro da baga mesmo. Alguém largou ali, né? Muito bom, viu, Madalena? Docinho, viu? Não sei quem trouxe pra cá, mas tá ali. Doce mesmo, bolo, né? E sim, ele. Barriga de avestruz mesmo, né? Come ingá, come bolo. Tudo que vem na frente. É, como é que Madalena. Fala? É o D8. Madalena, aqui, ó. Oi. O mel. Gosta assim de um fica carinho. Melhor, Cícero. Gosta de um carinho. Oi? Assim fica melhor, porque ali tava meio escuro. É. Gosta de um carinho. Você gosta de carinho? Quem não gosta? Até eu que sou mais boba. Gosta de carinho? Gosta? Gosta de carinho? Eu não gosto muito. Não gosta de carinho, pai? Ah, não gosto que não. Ó. Eita, nós, que saúde. Que saúde. Deita aqui. Quer deitar não? Quer deitar não? Vamos dar uma chegadinha lá então? Vamos lá. Depois mais tarde eu vou pra igreja. Três e seis. É, então eu pensei nisso.